E o programa Multimídia, a partir de agora, quer prestar uma homenagem a Marcos Maciel. Ele que recentemente chegou a Juazeiro do Norte para gerenciar a loja da Banes, aqui em Juazeiro, no Cariri Shopping. Marcos Maciel faleceu de pneumonia lá no município de Barbalha. O corpo dele foi transferido para Fortaleza e sepultado na tarde de hoje. E agora nós vamos rever a última entrevista de Marcos Maciel. A ele, muita saudades, muito carinho e companheiro. Onde você estiver, nós estaremos com você e você estará sempre em nossos corações. Valeu, Marcos. Saudades. E aqui eu trouxe um dos gerentes lá de Fortaleza, trouxe pra cá um menino competentíssimo. E a gente vai apresentar aqui, é o Marcos Maciel. Marcos, é um prazer tê-lo no programa Multimídia. E a loja ficou belíssima, e você chegando, trazendo novidades já. Tudo bem, Marcos? Tudo ótimo. Eu acho que o nosso cliente, ele merecia isso, né? Essa coisa da estética, da mudança realmente da loja. O público do Cariri, ele merecia isso. E em breve aí... essa novidade, né? Mais uma novidade, que é mais uma Banes no centro. E a Neilma, ela tá chegando aí também, ela tá descansando. Mas daqui a pouco a gente tá aí com a loja toda pronta. Maravilha, então quer dizer que são duas oportunidades. Caso você não tenha condições de passar no Cariri Shopping, no centro da cidade você também vai encontrar Banes. E como fica? Tem alguma divisão? Tipo, aqui você vai encontrar só masculino, lá só feminino ou não? Ou é toda a coleção, Marcos? Não. Aqui, o que você encontra aqui na loja do shopping, vai ter a mesma coisa no centro lá. Cada uma vai ter o seu diferencial, mas no geral a mercadoria vai ser a mesma, né? E as condições também maravilhosas, como sempre. Todas que a Banes já tem, que o nosso público já conhece. Só vai diferenciar a Neilma e o Max. Você já conhecia a Neilma, está conhecendo o Max agora. Seja bem-vindo à terra do Padre Cícero. Você está chegando numa data maravilhosa, centenário da cidade, muitas festas. E você viu que a cidade está crescendo aí, barbaridade. Então, eu fiquei até um pouco surpreso, né? Que a cidade... Já conhecia o Juazeiro, a região? Nunca. Então, quando eu cheguei aqui, foi uma surpresa para mim. Eu disse, nossa, aqui é muito... Essa coisa do desenvolvimento, a cidade é muito bacana, realmente crescendo. E aprovou? Totalmente. E é um prazer estarmos recebendo você aqui, o programa, mostrando um pouco da nossa loja, um pouco da nossa coleção, que também está maravilhosa, o público vai adorar. Maravilha. Então o Marcos, a partir de agora, não é? Porque o nosso amigo Rodrigo viaja tanto aqui pelo Norte e Nordeste, então, mas eu e o Marcos aqui, a gente vai dar conta, a gente vai mostrar... Toda semana praticamente novidades, novos modelos, não é mesmo, Marcos? Com certeza, fiquem ligados, breve novidades. Tá vendo como ele já é telespectador de Multimídia, falando fique ligado, tá vendo? Fique ligadinho, programa Multimídia, muito obrigado, parabéns, seja bem-vindo, sucesso. Obrigado. A spiderweb is tangled up with me, and I lost my head. And thought of all the stupid things I'd said.